Pascoal se dá mal no sequestro de Preciosa. A gente sabe que o Pascoal seria capaz de me matar. Não me fala uma coisa dessa. Eu tô aqui, eu vou cuidar de você, minha filha. E Cecília vai ter que se explicar pra justiça. Quando eu peguei naquela arma, eu sabia. Sabia que eu podia responder por um crime, Luna. Hoje, Fuzuê.